É isso aí, galera. Estamos ao vivo para mais um podcast. Deixa eu só ajeitar aqui o meu celular. Rapidinho. É isso aí. A galera aqui perguntando, tal. Tá, vamos lá. Vamos nessa. hoje está na minha mesa ele, Fredson do Terra, né? É isso mesmo. É, irmão. Seja bem-vindo. Muito obrigado por estar aqui com a gente. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui. E contando um pouco aqui, né? Contar um pouco de. De tudo que já aconteceu, que ainda vai acontecer, eu acredito assim. E é, do que Deus Ele já tem preparado para conosco. Eu acredito que todos que estão aqui na nossa live, que vão assistir, que vão entrar ainda, eu acredito que vão ser beneficiados através dessa live aqui. Então Deus abençoe em nome de Jesus. Que massa. Antes de começar, agradecer ao nosso patrocinador. Quero agradecer a OneBet, a número 1 um em apostas esportivas. Essa banca é uma banca online. Tem um QR Code aí na tela do teu, do teu celular. Você pode printar e depois... Ou você entrar direto no site lá, colocar o OneBet. Você coloca lá no Google, vai estar lá. Vai ser o primeiro lá do Google. Você vai encontrar. Você vai se cadastrar. Se você não é cadastrado, você vai se cadastrar. Deixa eu te explicar como é que funciona. Você vai se cadastrar nesse site, na OneBet. E vai fazer o primeiro depósito. Esse primeiro depósito vai voltar para você em dobro o valor para você fazer as suas apostas. Eu vou te explicar como vai funcionar essa mágica. Quando você se cadastrar, que for fazer o primeiro depósito, vai abrir um campo lá de cupom de desconto. O que é que você vai colocar nesse campo? Você vai colocar "pense diferente". Coloca lá "pense diferente", tudo junto. "Pense diferente". Com esse cupom de desconto, todo depósito que você fizer volta para você em dobro, em dobro, até o limite de 200. reais. Você colocar cem reais, volta a 200. você Colocar 200, volta a 400. Beleza? Então, presta bem atenção nisso, vai lá, faz suas apostas. Muitos jogos acontecendo nesse fim de semana, não deixa de fazer. E ainda com esse benefício do primeiro depósito voltar em dobro, o Ambet, a número 1 um em apostas esportivas. Quero agradecer também a OPV. A OPV é uma proteção veicular e se seu veículo está sem proteção, você resolve agora esse problema com o pessoal da OPV. O meu carro, por exemplo, é protegido pela OPV. Precisei dele duas vezes. Precisei de um guincho e um pneu que furou, também liguei para eles. Rapidinho chegaram, me auxiliaram, trocaram meu pneu. Não foi o guincho, foi a bateria deu problema do carro. E aí eles coloquei no guincho, voltei de táxi, o carro voltou no guincho, foi resolvido. Deu tudo certo com a OPV. O Instagram deles é Proteção em Dia, Protecal, né? Porque não tem uma cedilha e nem tem o assento lá no ar então Protecão em dia vai nesse Instagram conversa com o Fabiano Diz, Fabiano eu vim lá do pense diferente já ele me falou que você tem as melhores cotações e as melhores coberturas para o meu veículo e ele vai te ajudar no Instagram arroba, em dia, proteção em dia e tem outro benefício, que ele cobre qualquer oferta da concorrência. Se você já fez a tua cotação, já está já com uma cotação na mão, o que é que eu faço? Vai lá, conversa com o pessoal da Proteção em Dia, que é da OPV, conversa com eles e eles vão cobrir a oferta da, da tua cotação que está na tua mão, se ela for da concorrência. Beleza? E eu vou você também a Academia do Boleiro. A Academia do Boleiro tá com a gente desde o início, é uma academia diferente, chega de puxar anilha, ferro, halteres, não, essa parada é chata pra caramba o negócio é academia diferente, academia com uso de bola isso mesmo, você vai fazer seu exercício físico ganho de massa muscular perca de peso dependendo do seu projeto ele vai, vai adaptar um treino para você lá na Academia do Boleiro o Instagram deles é academia academiadoboleiro.recife e se falar que veio pelo Pense Diferente ainda tem 10% de desconto, desconto na matrícula e nas mensalidades e, e para complementar temos também deixa eu até pegar aqui ele mandou eu estou voltando a malhar ele mandou para mim aqui ó proteína isolada WG suplementos os melhores suplementos com os melhores preços em Recife WG suplementos isso aqui é uma proteína que eu vou tomar isso aqui vou ficar malhadão saradão ficar com abdômen de tanquinho e eu falei pra ele, cara, eu malho de manhã e acordo desanimado pra caramba. Ele me passou essa parada aqui, ó. Malto de, Drextina. Isso aqui você toma, você malha animado. Que você quer, se você malha uma hora, você vai malhar duas horas. Conversa com o pessoal lá. WG Suplementos. Os melhores suplementos com os melhores preços. Conversar agora com ele, Fredson do Terra. Fredson, meu amigo, muito mais uma vez, muito bem-vindo e muito obrigado por estar aqui conosco. Todo convidado que vem aqui, eu peço para ele falar um pouquinho dele, para gente saber que ainda na mesa é com a gente conversando. Com você não vai ser diferente. Quem é Fredson do Terra? Então, Jário, é... eu quero primeiramente agradecer ao Senhor né, e a todos os meus seguidores aí que estão assistindo, que tem um carinho imenso por mim. E que não me deixa em paz por nada, todos os dias, todas as horas eu recebo mensagem de todos, o carinho de todos. Então, Deus abençoe a todos que estão me ouvindo, a todos que estão me assistindo, tá bom? Mas, para conhecer quem é Fredson do Terra agora, tem que também ouvir quem era Fredson antigamente, há mais ou menos cinco anos atrás, né? Porque, para eu chegar onde eu estou hoje, para eu ser o que eu sou hoje, para eu ter o que eu tenho hoje, eu tive que passar por um processo. Eu tive que enfrentar coisas que eu nem imaginaria que eu iria enfrentar. O que, terra? Há mais ou menos cinco anos atrás, eu acredito que eu, eu tenho uma barbearia hoje e eu estava dormindo dentro da barbearia. Mas por que tu estava morando dentro da barbearia? Porque já era projetado por Deus, era projeto por Deus. A Bíblia vai dizer que existe é, Deus ele é onisciente, onipotente e onipresente. Onipo, onipresente vem de poder... Onipresente vem de presença, onipotente vem de poder e onisciência vem de saber todas as coisas. Ou seja, é, por eu ter passado por isso, por eu ter enfrentado isso, né, por eu ter dormido dentro de barbearia, por eu ter passado necessidade, isso foi experiência para mim. Isso foi um amadurecimento para mim. Então, para eu chegar hoje, onde eu estou hoje, eu tive que passar por isso. Passei seis meses dormindo dentro da minha barbearia, sem ter o que comer, sem ter é, recurso nenhum, sem ter ajuda de amigos nenhum. Né? Mas eu sobrevivi, eu passei, eu tive que suportar. E para eu chegar onde eu tô hoje, eu tive que enfrentar várias barreiras, várias decepções, várias calúnias, várias trairagens de pessoas que a gente menos esperava. Mas por quê? terra. Porque é bem verdade que a trairagem e a traição, ela vem de quem a gente menos espera. A traição não vai vir de quem a gente espera, vai vir de quem a gente menos espera, ou seja, de amigo que a gente nunca imaginaria que a gente ia ser traído, de pessoas que a gente nunca imaginaria que a gente ia ser decepcionada, é justamente daquela pessoa que a trairagem vai vir. Por quê? Porque existem amigos que não estão tá interessados naquilo que a gente é. Está interessado naquilo que a gente pode oferecer. Eu, com 16 anos de idade, eu com 15 anos de idade eu tive que catar latinha né, no lixão ali da fantaia. Eu, eu tenho vários cortes debaixo do, do pé. E um certo dia eu estava nessa fantaía e tinha um moço lá e disse: Ei rapaz, aqui não é seu lugar, não, vá se embora para casa. E automaticamente eu peguei aquele saco, coloquei nas, nas costas e voltei para casa muito triste porque eu não tinha recolhido nada praticamente nada mas por que tu catava latinha porque eu via a necessidade dentro da minha casa e eu tinha que sair com o um saco nas costas para poder catar latinha para poder catar reciclagem reciclagem para poder voltar para minha casa e trazer o mantimento da minha casa isso não só era eu era eu meus irmãos enquanto isso acontecia a minha mãe ela estava com uma depressão dentro de casa que nenhum dos médicos conseguia diagnosticar que tipo de depressão era aquela só que hoje em dia no século que a gente está vivenciando ano, as pessoas nunca vão visar o que a gente passa lá no passado o que a gente passou lá no passado as pessoas hoje em dia sempre vai visar onde a gente está, as pessoas hoje em dia sempre vai, vi, vai, vai olhar vai vai sempre, é, aleluia vai sempre olhar pra gente e ver onde a gente tá agora, no auge ah, ele, tá pra, ele tá assim agora ele agora tá rico, ele agora tem tudo, mas não sabe o que a gente vivenciou então eu tinha que sair todos os dias antes de ir pra escola, catar reciclagem vender reciclagem, para poder Trazer o mantimento para dentro da minha casa. Quando eu recebi aquela palavra, aquilo me desmotivou e eu comecei a vender batatinha na praia agora de Boa Viagem. Saía sexta, sábado e domingo. Todo fim de semana eu estava na hora de boa viagem vendendo batatinha. Só que um certo dia, uma certa feita, deu errado esse negócio de batatinha. E eu tive agora que vender ovo de codorna na praia agora. E ali eu vendia ovo de, cado, de codorna, dava o dinheiro para minha mãe, para minha mãe comprar alimento para dentro de casa. E tomava banho, as unhas todas imundas, os pés todo imundo. E mesmo assim eu ia para escola, ia para escola, chegava da escola, vinha para a igreja. E era essa rotina todos os, todos os, todos os dias. Só que minha mãe ela tinha uma depressão é, é, na vida dela que nenhum dos médicos, e eu me parece que eu estava lá hoje. E eu me lembro como se fosse hoje, todos os dias a gente acordava, ia no quarto dela, ela deitada, não falava, não tomava banho, não recebia visita de ninguém. Ela olhava para a gente, olhava para ela e dizia: Mamãe, fala com a gente. E ela começava a chorar, só fazia chorar. Mas um certo dia eu entrei dentro do meu banheiro porque existe coisa que só vai acontecer quando a gente tomar uma atitude. Só vai acontecer quando a gente tomar uma iniciativa. Que iniciativa? Um certo dia eu não não, não querendo mais ver aquela cena da minha mãe, eu dizendo, Mas Deus, por que isso está acontecendo com ela? Todos os dias eu estou na tua casa, todos os dias eu estou na doutrina, todos os dias eu estou no culto de. Todos os dias eu estou na tua casa, e um certo dia eu vi naquela cena, eu entrei dentro do meu banheiro, baixei a tampa da privada e comecei a conversar com Deus, dizendo, Mas Deus, a situação da minha mãe é essa, minha mãe vai morrer, minha mãe vai perecer, o que é que está acontecendo? Eu vou para a igreja e quando eu voltar eu quero ver minha mãe diferente. E ali eu fui para a igreja e quando eu voltei, minha mãe estava no mesmo. Estado. Só que eu abro um parente aqui para dizer para todos os seguidores e ouvintes que estão ouvindo a gente aí que nem tudo que está visível aos nossos olhos, aleluia, porque vai dar errado. Às vezes, aleluia, Deus, Ele coloca a gente em uma situação para quê, terra? É para que a gente venha amadurecer na presença dele. É para que a gente venha ter experiência para contar lá na frente. Eu fui dormir quando eu acordei de seis horas, já pensando minha mãe vai estar deitada na cama vai estar chorando, não vai ter se alimentado mas quando eu pensei que eu abri a cortina do meu quarto, a minha mãe estava em pé na beira do fogão, já tinha tomado banho, já tinha conzeado aleluia, e o mérito não é meu e repito, a glória não é minha a glória, ela é de Deus, passei por vários obstáculos e aí foi quando, aleluia, Deus ele me tirou dessa situação, eu ganhei um terreno construí minha casa, ampliei minha barbearia Deus me deu condições e ali gravei meu primeiro vídeo e quando eu gravei meu primeiro vídeo eu não sabia que esse vídeo iria viralizar aí no, no, nos lugares, na cidade. E aí viralizou e eu comecei a receber convites para pregar em outras igrejas convites fora. Né? e aí Deus começou a me honrar. Começou a me honrar na Bahia, começou a me honrar em outros lugares. Comecei a pregar e o povo aonde me via dizia: Ó oh, Fredson, é, por porque tu não começa a gravar vídeo de motivações? Eu gravava vídeo de um minuto é, de, de, de uma hora de, de um minuto e o povo dizia: Ó, oh, é muito e tal. É grava vídeo de 30 segundos e coloca no réu lá porque dá mais visualização. O povo visualiza mais, vai dar certo. E eu disse: Mas a gente sempre tem que ter um, uma pessoa para nos apoiar, para nos incentivar. para nos colocar para frente. E eu comecei agora a assistir os vídeos de Jean do Fogo. Comecei, eu disse, mas eu não quero gravar o mesmo conteúdo que ele. Eu não quero gravar as mesmas palavras que ele. Então eu comecei a orar, comecei a pedir direção a Deus. Eu dizia, Deus, mas se isso é, é pra glória, é para tua glória, que o Senhor venha me dar estratégia, que o Senhor venha me dar condições, que o Senhor venha me dar palavras diferentes. E ali eu comecei a gravar os vídeos, vídeo vídeos chegavam visualização mil visualizações, 800 visualizações. 10 né? é, é, comentários e tal e aí chegava pessoas do meu direct e dizia Ei, rapaz, é rapaz desiste de sair isso não vai dar certo não tu não tem é, capacidade para estar tá gravando esses vídeos não tu está fazendo esses vídeos para é, aparecer para se amostrar, para ganhar fama e tal e aquilo foi me desmotivando me desmotivando e eu é, é verdade eu não vou estar tá gravando vídeo não é na verdade ninguém quer ouvir meus vídeos não e aí todas as vezes que eu pensava em parar todas as vezes que eu pensava em desistir, esse vídeo esse, esse meu, meu Renato que na verdade eu queria que ele tivesse aqui hoje né ele não está tá trabalhando e ele dizia oh, você não vai desistir porque eu não vou deixar ele tinha um telefone Motorola e ele dizia, hoje a gente vai sair por aí, vai procurar lugares diferentes. E a gente saía em lugar assim, encontrava um pé de um pé diferente assim, um pé de jaca. E dizia, ó, sobe em cima desse pé de jaca aí, que a gente vai gravar um vídeo diferente. Eu já tenho uma palavra. Eu disse, mas eu não tenho a palavra. Ele disse, mas eu tenho uma palavra. E ele me lançava a palavra lá e eu gravava os vídeos. A resolução era muito ruim, a câmera do telefone era muito ruim, né? Então ele gravava o vídeo, ele editava o vídeo e começava a divulgar, é, mandava para mim, eu divulgava nas minhas redes sociais e ali começou, é, meus vídeos começou agora a, a viralizar por aí, viralizar, viralizar, viralizar. Foi quando eu mudei também meu nome também, aí pegou aonde eu chegava o povo terra, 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 terra. E aí eu tive que agora é, buscar mais, é, ver outras palavras diferentes, ver uma resolução melhor de um telefone, porque as pessoas, na verdade, visam muito isso, né? Uma resolução boa, uma paisagem diferente, um cenário diferente. Né? Então, é, é bem verdade que sempre, é, no começo da sua trajetória, no começo em que você estiver crescendo, evoluindo, vai chegar pessoas para te elogiar, mas também vai chegar pessoas para para te, te, te criticar, para é, dizer que você não vai conseguir, para dizer que você não vai chegar onde você quer chegar. Porque é bem verdade que quando a gente começa a fazer algo que, que vai é, beneficiar pessoas, que vai é, tirar pessoas do vício, da droga. Porque eu já recebi mensagem aqui que um certo homem, que eu não vou citar não porque é falta de ética, ele estava a pronto a tirar a sua vida, porque o seu casamento não estava indo de, estava indo de mal a pior, que o seu casamento não estava mais dando certo. Então ele disse: Ah, é o filho do mundo, não tem mais futuro. E, e, e alguns dias antes, eu tinha gravado um vídeo na ponte, eu, eu do outro lado da ponte, segurando é, na, no ferro da ponte, assim, e ele dizia assim: Esse meu empresário, assim, terra. Por que você está aí? Por que você vai pular dessa ponte? Será que vale a pena você pular dessa ponte e acabar com os teus sonhos, com os teus projetos? E eu olhei assim e na verdade veio aquela palavra e eu disse... É, na verdade, ei, você que está me assistindo... Talvez você está à beira da ponte querendo acabar com a sua vida, tirar, acabar com o seus sonhos... Acabar com os teus projetos, mas eu vim através desse vídeo te dizer... Que não vale a pena você acabar com os teus projetos, com os teus sonhos... Deus ele está... Eu disse assim... Deus Deus ele está fazendo algo sobrenatural no teu sonho e você vai voltar a sonhar e o sonho vai acontecer. Quando eu gravei aquele vídeo, ele disse que estava com uma arma de fogo na mão, a ponto de tirar sua vida. E ele disse que ainda chegou a colocar debaixo, ele contando para mim, ele contando para mim. Ele disse que colocou aquela arma debaixo do seu queixo, a um ponto de tirar sua vida e quando ele menos espera, ele não entrou na minhas redes sociais. Ele disse que quando ele menos esperou, meu vídeo, ele entrou, que era o vídeo da ponte e ele disse rapaz, será que... Que era eu falando do outro lado do vídeo. Será que vale a pena você tirar a sua vida? Será que vale a pena você acabar com o seu sonho? Na mesma hora ele disse que soltou a arma ali, começou a chorar, e um certo dia ele me viu e disse: Ó, oh, é, Deus abençoe, Deus seja louvado pela tua vida. Eu disse, mas por quê? Ele disse, porque no dia que eu ia tirar minha vida, o seu vídeo apareceu no meu telefone, e naquele mesmo instante eu soltei a arma, larguei aquela arma, não tirei minha vida, sabe por quê? Porque primeiramente Deus, e segundo teus vídeos. Então, existe pessoas, Jário, nesse exato momento, que estão a ponto de tirar a sua vida, a ponto de jogar tudo para o alto a ponto de desistir de tudo você que está me ouvindo, que está me assistindo eu quero lhe dizer na tarde desse dia que se você pensou em desistir em chutar o pau da barraca porque vem esse, esse desejo de acabar com tudo, vem esse desejo porque muitas das vezes a gente está fazendo algo que não tá que não tá dando certo que talvez a gente tentou algo que não foi da forma que a gente planejou, mas eu quero dizer para você, que se você sonhou e se você ainda está sonhando se prepare Deus ainda vai realizar aquilo que você tem colocado nas não é momento de você desistir agora não é momento de você parar agora chutar o pau da barraca aquele sonho que você tem sonhado aquele planejamento que você tem planejado se prepare Deus ainda é o Deus que entra dentro do teu sonho e faz o teu sonho se, se tornar realidade é para glória dele fica tranquilo porque Deus ainda vai fazer coisas sobre Sobrenatural na sua vida, e aquelas pessoas que achavam que você não iria chegar, que você não iria conseguir, vão ter que ver de perto Deus ele cumprindo as promessas dele na sua vida. Você sabe por que eu tô aqui? É porque eu não desisti na beira do caminho. Porque eu tinha muitos motivos de desistir. Eu tinha vários motivos de parar, de acabar com a minha vida. Porque várias vezes o diabo jogou na minha mente: acaba com a tua vida, desiste do teu sonho. Às vezes teve um certo dia que eu estava dentro da minha barbearia. E isso me faz lembrar que um certo Deus estava com fome dormindo no chão. E eu só tinha um lençol para me cobrir. Ou eu me cobria ou eu colocava no chão para deitar. E um certo dia o diabo ele implantou um desejo na minha mente, dizendo: ó. Oh, tua família não te procura. Ninguém te procura, ninguém te dá um prato de comer. Faz o seguinte: pega esse teu lençol aí. Isso o diabo botando na minha mente. Pega esse teu lençol, enrola aí na linha aí da, dessa telha aí, da coberta aí. Dá um nó, dá um nó no teu pescoço. Pega esse puff, coloca centralizado aqui, pula daí, porque é muito rápido. Eu disse é mesmo, e eu comecei a chorar ali. Eu dizia é mesmo. Depois que eu tirar a minha vida, essa dor acaba, essa decepção acaba. Mas eu não sabia que o que Deus tinha para com a minha vida era coisa muito mais além do que eu me imaginava. Na verdade, se eu não tivesse passado por tudo aquilo, Jário, hoje eu não estaria aqui contando esse testemunho de vida. Porque às vezes, Jário, Deus, ele permite a gente passar por certas decepções, por certas provações, para que lá na frente a gente possa contar e pessoas sejam impactadas e sejam beneficiadas através do nosso testemunho. Você entende? Entendo. Deus ele, Deus ele é lindo. Às vezes a gente quer desistir por besteira, às vezes a gente quer desistir, quer fracassar, né? E hoje, hoje eu posso ver o cumprimento da, da palavra de Deus na minha vida. Por quê? Porque a Bíblia vai dizer que. é Deus ele não é homem para que imita, nem tampouco filho do homem para que se arrependa. No livro de Jó, capítulo de número 15, versículo de número no, no livro de Jó, capítulo de número 37, verso de número 15. Eu, eu me comparo muito com o livro de Jó. Por quê, Jair? Porque no momento em que Jó estava perdendo, Jó não pede para perder. Porque antes de Jó perder, Jó estava se banqueteando na mesa, lá comendo um churrasco e tomando coca gelada. Jó não esperava ser provado e perder tudo aquilo que ele tinha. Assim é com a nossa vida. Hoje a gente está no auge, mas amanhã a gente pode perder. É mérito, é prova de Deus. Só que isso não significa que a gente vai perder. Por quê? Porque hoje a gente perde aqui para a gente ganhar lá na frente. O que Deus ele faz a gente perder aqui é para Deus dar um algo novo a gente lá na frente. Só que a Bíblia vai dizer que o que Deus ele faz hoje na nossa vida a gente não entende. A gente fica se perguntando: mas por que isso comigo? Por que isso está acontecendo? Mas por que eu estou Passando por isso, eu quero lhe dizer que você está passando por isso, é porque Deus ele está aperfeiçoando você, é porque Deus ele está trazendo algo novo para a sua vida, é que lá na frente Deus ele vai trazer algo e alguém vai ficar surpreendido com o que Deus ele vai fazer na sua vida. Quando Jó, o diálogo com Deus e Satanás foi, quem começa o diálogo não é o diabo, é Deus, porque quando o diabo se apresenta, Deus pergunta: Tem observado meu servo Jó? Aí o diabo responde, tenho. Aí Deus responde para ele: tem. Homem tem mente, sincero, reto, e não há outro semelhante. Só que Deus olha para o diabo e diz: tem um detalhe, ele é íntegro comigo. Só que o diabo ele é astúcio, ele tem a sua isilada. E o diabo ele vem para roubar, para matar e destruir o sonho de todo mundo. O diabo ele não vem para dar alegria a ninguém. O diabo não vem para dar carro novo, para dar apartamento, para dar vida e uma abundância a ninguém. O diabo sempre vai apresentar se apresentar na sua vida para destruir e a tudo quanto você tem. O diabo, ele nunca quer ver ninguém feliz. Aleluia. E o, o alvo do diabo é as família, Por quê? Família é o maior patrimônio que existe. Família é o maior patrimônio que existe na face do universo. Esse é o alvo do diabo. Então, a visão do diabo, o propósito do diabo era tirar tudo quanto Jó ele tinha. Arrancar tudo quanto Jó ele tinha e ver Jó blasfemando contra Deus. Só que Deus, ele conhecia quem era Jó. Deus conhecia o mérito de Jó. Acima de todas as coisas, Deus conhecia quem era Jó. Aí Deus olha para o um diabo e disse, então vai lá, tira tudo quanto Jó tem, toca tudo quanto Jó tem, agora tem um negócio, só não toca na vida dele porque me pertence. Esse era o desejo do diabo, era tirar tudo. O diabo tira ovelha, tira gado, tira bode, tira carneiro, tira tira tudo quanto Jó tinha. Os funcionários chegavam e diziam, Jó, tem uma notícia. A Jó o que foi? Eu estava alimentando a tuas ovelhas. Quando de repente, Jó, sobreveio um temporal, Jó, levou todos os teus rebanhos de ovelha E o que aconteceu? Só restou eu para contar a história. Isso era o servo de Jó. Aí Jó estava posicionado. Isso era o diabo tirando tudo. Aí, Jó, aí daqui a pouco chegou outro funcionário de Jó e disse: Jó, eu estava alimentando os teus camelos, Jó. Quando de repente sobreveio um, um vento do temporal lá no deserto, levou todos os teus rebanhos, Jó. Só restou eu para contar a história. Só que o diabo ele não tá agradado, o diabo ele não está satisfeito com o que Jó tá perdendo. Então o diabo ele vai mexer na família de Jó. A Bíblia diz que Jó ele tinha dez filhos e então, estavam os dez filhos, aleluia, se banqueteando os nove filhos na casa do primogênito do filho de Jó, mais velho, comendo, se banqueteando, bebendo e quando de repente o diabo já não achando mais satisfeito, eu tô comparando a minha vida com isso porque eu perdo até o que eu não tenho. Eu perdi até o que eu não tinha como assim, era projeto de Deus, Deus já tinha traçado esse caminho, Deus já tinha traçado essa vida para mim, então quando o diabo chega e, e sopra um vento lá do deserto, que a casa cai em cima dos dez filhos de Jó, o diabo olha agora e diz, agora ele vai blasfemar contra Deus, agora ele vai desistir como é que a gente traz isso aqui para o tempo de hoje, é quando Deus ele coloca a gente na prova e a gente quer deixar a igreja a gente quer deixar de caminhar, a gente quer sair do lugar da gente, a gente quer deixar de louvar, a gente quer deixar de pregar. A prova, ela não pode parar você. A dificuldade, ela não pode parar você. Mas a dificuldade, ela pode amadurecer você. A prova, ela pode amadurecer você. Mas por que, terra, eu estou passando por isso? É porque Deus, Ele quer que você passe por isso. Para que lá na frente você possa contar esse testemunho e pessoas vão ser beneficiadas através desse testemunho. Só que eu encerro aqui essa participação de Jó dizendo: quando o diabo ele pensou que Jó iria desistir, que iria fracassar naquele momento porque tinha perdido seus dez filhos. Porque doloroso é perder filho, é perder família. Se já dói perder e ver um caixão saindo de dentro de uma casa, imagina Jairo ter que ver dez caixões saindo de dentro de uma casa. Quando o diabo pensou isso, a Bíblia diz que Jó ele se levanta, ele rasga as suas vestes, ele raspa a sua cabeça e diz: No eu saí do ventre da minha mãe e no eu vou tornar para lá. Ele diz: Deus me deu, e Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. Jó estava querendo dizer: tudo que eu tenho é de Deus, e se Ele me deu mérito de tudo e ter isso, é porque algo. hoje ou é mais tarde, mais cedo ou mais tarde, Deus ele pode tomar isso. Mas isso não significa que Deus vai deixar a gente naquela situação. Lá na frente de Deus, ele vai dar em dobro, como deu na vida de Jó. Então, tudo que eu perdi hoje eu tenho. Hoje eu posso dizer: eu tenho minha barbearia, hoje eu tenho a minha casinha. Casa é minha, minha, não é de ninguém, é minha. Foi mérito meu, agora foi mérito meu de ter ali sofrido, de ter chorado. Imagina comigo você ter passar cinco dias sem almoçar, sem saber o que é um alimento, só tomando água, e detalhe, da torneira. Só que hoje em dia as pessoas acham que fome. É abrir a tampa do armário e ter meio pacote lá de fuba. Meio pacote de arroz e você chega com meio pacote de arroz e você coloca água, cozinha, come e mata a tua fome. É você abrir a tampa do teu armário e não ter nada. E você não ter ninguém a quem ocorrer. Tinha família ao lado? Tinha, mas eu não queria. Eu não queria pedir, por quê? Porque eu sabia que era era Deus que estava me provando. Eu sabia que era Deus que, Deus que estava me testando ali. Eu sabia que aquilo ali iria se vir experiência para eu contar lá na frente e pessoas iriam sentir, iriam pensar até em desistir, mas não iria desistir por causa dessa palavra. Então isso é fome. Então passei, passei seis meses, tive que suportar a depressão da minha mãe, tive que ver o sofrimento da minha mãe, tive que passar por isso. Não sabia o que era dez centavos da minha carteira, mas um certo dia eu eu levantei seis horas da manhã da minha barbearia na calçada. E quando eu saí da minha barbearia, passou uma irmã, Deus tomou ela em mistério, e disse: botou o dedo na minha cara assim disse, Eu conheço você melhor do que qualquer outra pessoa. Eu vi e eu ouvi o que você conversou comigo pelas madrugadas. Mas por esses dias, isso era Deus falando comigo. Por esses dias sentarei alguém da tua família, para ter um particular, soprarei teu nome nos quatro cantos da terra, e alguém vai ter que reconhecer que eu sou Deus na tua vida depois daquele dia, Jairo. Deus mandou material para construir minha casa. Deus mandou pessoas para me beneficiar, mandar material de construção, um predeiro. Deus mandou alimento, pessoas para me levar para é, atacarejo, não foi supermercado pequeno para atacarejo, para fazer feira grande, para aleluia matar minha fome. Deus bradou e disse: "Você até não comeu ontem, passou até necessidade de ontem, mas a partir de hoje vai ter banquete na tua mesa daquele dia para cá. Deus mandou, Deus mandou veste, Deus soprou meu nome nos quatro cantos. Jairo, esses vídeos que eu faço não é para mérito meu, esses vídeos que eu faço não é para minha fama, esses vídeos que eu faço não é para minha glória, não é para ganhar curtida, não é para ganhar comentário, não. Esses vídeos que eu faço, o meu intuito, a minha visão é para que pessoas venham a ser beneficiadas. Porque imagina comigo, pessoas está em um ponto de depressão, crise de ansiedade, que isso é terrível. A crise de ansiedade e, e o síndrome do pânico e a depressão ela tem matado pessoas. Existem vários tipos de depressões. Tem pessoas que nesse exato momento agora, já estão presas, detidas dentro de um quarto. E não saem para se alimentar, não saem para tomar água, não saem mais para estudar. Não saem mais para canto nenhum. Por quê? Porque está detida na depressão mas a depressão, a crise de ansiedade, o síndrome do pânico, você que está me assistindo. Deus não vai deixar o síndrome do pânico, Deus não vai deixar a depressão e Deus não vai deixar a crise de ansiedade, você não vai morrer. Você não vai morrer por causa da depressão. Deus, eu estou sentindo a presença de Deus dentro da minha vida nessa tarde. E Deus, ele me impulsiona ali dizer: a crise de ansiedade, a auxílio do pânico que você está vivenciando e a depressão não vai parar aquilo que eu tenho para fazer na sua vida. Se prepare para um algo novo de Deus. Está chegando algo. Deus, ele vai interferir na tua história. E a tua história não vai ficar dessa forma. A tua história não vai terminar dessa maneira. Deus, ele vai dar uma volta dentro da tua história e vai organizar a tua vida. E alguém vai ter que ver que Deus é Deus quando ele chega, ele chega para fazer algo novo na tua vida. Amém? Cara, por mim, você ficava falando aí direto, não preciso nem falar. É, ô Fredson, é muito bonito, cara, tua história. Parabéns aí pela superação, né? E pelo que você está fazendo aí com as pessoas, acredito que eu realmente acredito que você tem ajudado muita gente com esses vídeos. Isso aí sem sombra de dúvida. Até quem está assistindo a gente aqui está tá comentando, está falando sobre isso. Eu quero saber o seguinte: você fala muito aí de depressão, ansiedade, pânico. Que a gente sabe que muitas pessoas realmente estão sendo acometidas de doenças psicológicas já. Né? Tu então, acredita por que está acontecendo? a falta de amor, né? A Bíblia diz que por conta da corrupção da humanidade o amor de muitos esfriarão. Como é que eu posso entrar em uma depressão quando eu não recebo auxílio de pessoas, quando eu não recebo atenção das pessoas, quando eu sou menosprezado? Quando eu sou desprezado por família, muitas das, muita das pessoas, a maioria das pessoas que chegam para pedir ajuda é necessidade de alimento, né? a necessidade de não ter um alimento dentro de casa. E, e, e o que chega mais mensagem no meu direct é pessoas que se cortam, pessoas que estão em fase de depressão, que estão dentro de casa acometido pela depressão pela crise de ansiedade que não pela crise de ansiedade por, por estar passando por, pela crise de ansiedade não consegue se alimentar não consegue estudar não consegue mais ir para uma igreja não tem força de viver e o que as pessoas pedem é terra me ajuda porque senão eu vou morrer. Terra, ora por mim porque senão eu vou morrer. Então é quando Deus ele me impulsiona, coloca a palavra no meu coração e as palavras desce quem tinha dentro do meu coração, que é justamente aonde eu consigo gravar esses vídeos e essas pessoas se beneficiadas através desses vídeos. Só que quem, quem já passou, quem já passou pela depressão sabe o que é depressão. Depressão não é eu pegar o telefone e estar tá na rede social. Tô com depressão, tô com crise de ansiedade não. Isso não é depressão, gente. Depressão é quando você não tem forças, forças de si próprio, forças de se erguer, de se levantar. Depressão é quando você tá com a sua mente acometida. É, tá com pensamentos negativos, pensamento em tirar a sua própria vida. Você começa a se cortar. Você começa a se trancar dentro de um quarto. Você não tem mais um sono saudável. Você não tem mais uma alimentação saudável. Você não tem mais força de viver, força de sorrir, o sorriso já é apagado. Tem muita gente que chega no meu direct falando isso. E você acha que é fácil? Nunca foi fácil. Depressão, tem muita gente aí fingindo que está com depressão. Tem muita gente que acha que depressão é estar tá postando nas redes sociais. Estou com depressão, estou passando por isso. Pra... Não, irmão. Depressão é quando você não tem uma, uma sustentabilidade uma de, de si próprio, do corpo, de não poder mais sustentar a sua alma por dentro. A alma tá triste, a alma tá angustiada a um ponto de saltar do seu corpo e sair correndo. Isso é depressão. É não poder mais é, ter força de, de colocar em prática aquilo que você. É não ter mais um sorriso no rosto. É de não poder mais ter o desejo de sair, de se divertir, se divertir, de conversar. Porque tem pessoas que estão na, na depressão que não conseguem mais conversar com ninguém. Que não conseguem mais viver. Tem muita gente morrendo por conta da depressão, Jair. Nessa Nesses teus problemas que tu tivesse aí durante a tua trajetória, até você chegar no dia de hoje. Você já, teve, já detectou que você teve depressão? Sim, com certeza. Com certeza. Por quê? Porque eu ficava colocando na minha... A depressão começa quando você começa a colocar é, pensamentos negativos na sua mente. Como assim, Terra? É, ninguém se preocupa comigo. É, ninguém vem me ver. Ninguém me manda mensagem. Ninguém tá nem aí para mim. Ah, mas ninguém me ligou. A minha família está me rejeitando. Ah, meu namorado foi embora. Meu casamento está acabando. Então, isso vai acumulando na sua mente. O seu não vou ficando descontrolado. Então, isso vai acumulando dentro do seu coração ao ponto de você sentir, se, se sentir só. Ao ponto de, de você não ter mais é, reforço, é força, ânimo. Né? E aquela depressão vai invadir o seu corpo, seu coração. E daqui a pouco você está detido. Você está em cima de uma cama. Você não tem força mais para nada ou é Deus, ou então, já recebi muito, muitas mensagens, ainda recebo, não chega a menos de 500 mensagens por dia no meu direct não, é muita mensagem, e as mensagens é, terra, me ajuda senão eu vou morrer, terra, me ajuda porque minha família está nem aí para mim, terra, me ajuda porque faz tanto dia que eu não me alimento, Terra, o leito do meu filho acabou não sei o que fazer. E eu tenho que ir, não só gravar vídeo, não só postar vídeo, mas eu tenho que colocar a minha mão no arado. Eu tenho que ajudar. Eu tenho que ir de encontro a essas pessoas, porque se eu não fizer isso, aonde está o amor pelo próximo? se eu não fizer isso, onde está a minha sensibilidade jário pelas pessoas? se eu não fizer isso, onde está a minha comoção para com as pessoas? eu tenho que fazer isso, mesmo que eu não tenha, porque se você for perguntar a todos os meus seguidores que estão me assistindo aí, você vai ver que eu é muitas das vezes eu trabalhei na minha barbearia durante um mês e eu pegava aquele valor, iria na Ceasa, comprava a cesta básica, né? e ajudava várias pessoas da minha comunidade, né? E no final eu ainda saía como errado. Eu não prestava. Eu tava fazendo para aparecer porque eu era mostrado. Mas isso nunca entrou na minha mente. Por quê? Porque Deus Ele sabia do meu coração. E eu não tava fazendo para eu não tava fazendo para ganhar fama, para aparecer, para mostrar que eu tenho para ajudar as pessoas. Eu tava fazendo porque eu tava vendo a necessidade das pessoas. Quando eu não tinha para fazer isso, eu jogava no meu Instagram fazia alguns vídeos, pedia para as pessoas divulgar e eu começava a arrecadar alimento. Eu ainda faço isso, quem me conhece sabe. Arrecadava alimento, colocava ali, pegava a minha motozinha, iria de encontro às pessoas com a mochila nas costas, arrecadando alimento, arrecadando os trocados que as pessoas me davam, montava a cesta básica e doava para essas pessoas que sempre me procuram nas redes sociais. Eu sempre faço, sempre vou fazer e vou continuar ajudando essas pessoas. Quer as pessoas que gostam de mim, quer as pessoas de mim seguir ou não, o mérito é meu, repito, mérito é de Deus. A glória, ela é é de Deus. Se alguém gostar, se alguém se agradar, Amém. Também se não se agradar, Amém. Por isso, o importante é Deus se agradar de mim. É, que bom você falar isso. Agora, sim algumas pessoas têm a sensação também que Deus esqueceu delas, já. Né? Sim, também. Chega também pessoas também é, dizendo que. É, ah, Terra! Deus me esqueceu. Deus não gosta de mim. Deus não me ama. É, na verdade, eu sempre mostro dentro da Palavra de Deus o amor de Deus para conosco, porque o amor de Deus não foi um amor fingido para conosco. O amor de Deus ele foi pago. Não foi em dinheiro, não foi em prata, não foi em ouro. Foi em sangue. A Bíblia diz que Jesus ele foi o maior doador de sangue do universo. Jesus não só morreu por mim. Jesus não só morreu pela Terra. Jesus também morreu por você que está me assistindo. Talvez você talvez está dizendo aí, mas Deus, como é que eu vou saber que Deus ele me ama? Jesus ele morreu em morte de cruz com os braços abertos. Ele foi o maior doador de sangue do universo. Ele olha para o Pai, vendo aquelas pessoas crucificando ele, diz Pai, perdoa porque ele não sabe o que faz? A ti eu entrego meu espírito, e a última palavra de Jesus foi: Está consumado, mas terra tá... eu quero saber o amor de Deus para comigo. A Bíblia diz que existia dois ladrões: um do seu lado direito e o um do seu lado esquerdo. E observe que Jesus sempre vai estar no meio, Jesus vai estar no meio da sua história, Jesus vai estar no meio da tua família, Jesus vai estar no meio do teu trabalho, Jesus vai estar no meio também do teu casamento, Jesus vai estar no meio dos teus negócios, Porque ele vai estar no meio? Porque quando Jesus aparece para os discípulos Lá no, na embarcação, lá no mar Ele não aparece nem no começo Nem aparece no final Jesus aparece no meio da tempestade Mas por que ele aparece no meio? Porque se Jesus não for o centro Se Jesus não for o meio Jesus também quando morre, ele não morre no lado direito Nem morre no lado esquerdo, ele morre na cruz do meio E um do ladrão disse Mas se tu não é o mestre da Galileia Se tu é o mestre, salva a a nós mesmos Aí o outro ladrão disse Ei hey, rapaz, quem é digno e está pregoada aqui nesse madeirinho não é não é ele, é eu e você porque a gente roubou a gente fortou, a gente foi errado aí ele olha para o mestre, de mais, mestre e diz mas mestre, lembra de mim quando entrarem no teu reino aí o mestre disse, dizes bem ainda hoje estarás comigo no paraíso mas terra, o que é que salva o homem? é o arrependimento é o reconhecimento do nosso pecado, errar é humano errar, qualquer um erra mas quanto mais você erra mais distante de Deus você fica, mas nessa tarde Jesus ele morre por você e a morte dele é um dos significados mais importantes que existe na face do mundo. É a prova de amor que existe mais completa em todo o globo terra. É a morte de Jesus, esse é o amor dele para com a sua vida. Aí tem pessoas que dizem: Mas, terra, Jesus não me ama, Jesus não está comigo, Jesus não quer saber de mim, ele quer saber de você. Mas quanto mais. Você pratica as coisas erradas, quanto mais você procura o erro, mais distante de Jesus você fica. Mas nessa tarde eu quero lhe dizer, dentro dessa parábola que eu estou contando aqui: Jesus ama você não é pelo que você tem, porque o que você tem não interessa a ele. Jesus ama você pelo que você é, e você é importante para Deus, você é especial para o Senhor. Muito bom, tá muito bom. É, fica até, às vezes eu fico até sem saber o que perguntar, na verdade, né? Porque assim, tá, a conversa tá boa, é muito bom teu, as tuas palavras, dá pra perceber que você tem autoridade no que fala, sabe o que tá falando. E eu queria fazer outra pergunta. A gente vê hoje muitas. É, quer mais água? Gabriel, tu consegue mais água aqui, por favor? Gabriel, desenrola aí pra gente. É, a gente vê muito, muito hoje é, se falando até em questão de sexualidade de crianças. Infelizmente, né? é, é, um, é um tema bastante é, comentado. E a igreja se posiciona ao contrário disso, eu acredito. porque essa maldade toda está acontecendo, inclusive com as crianças? É uma, uma, uma pergunta bem... Mas eu vou responder sim, claro. A Bíblia diz no começo do primeiro a gênesis que é o primeiro livro da Bíblia, você não vai ver Deus ele, na criação do mundo Deus ele criando o homem para o homem e nem a mulher para a mulher De, Deus ele cria é, o, o Adão coloca o Adão dentro do Jardim do Éden o Jardim do Éden era algo muito importante interessante e especial para com Deus só que quando Deus ele coloca Adão dentro do Jardim do Éden e é, ele observa que Adão estava só dentro do Jardim do Éden. Deus olha para Adão e diz: ó oh, Adão, você está só. Isso são é minhas palavras, né? Eu falo minhas palavras. Você está só, Adão. Então, bom que o homem não viva só, porque Deus ele estava olhando para Adão e estava vendo Adão muito solitário, Adão muito é, ali sozinho. Então Deus ele resolve é, fazer uma disjuntora para Adão. Então se hoje fosse é, vou entrar nessa teologia aqui. Se fosse para eu hoje estar é, é, tá me amigado, estar tá casado com um homem da mesma é, sexualidade que eu, que é a minha pessoa. Então, Deus não tinha feito a mulher para o, para, é, a mulher para o homem, nem o um homem para a mulher. Deus tinha feito a mulher para a mulher, que no caso era Eva para Eva e Adão para Adão. Então, o que acontece hoje é... As pessoas estão visando muito isso aí, e é, é bem verdade que as igrejas, os ministérios, é, vai de encontro a isso, porque isso é antibíblico, isso não é bíblico. A Bíblia diz que Deus ele fez Adão para Eva, e Eva para Adão, ou seja, Homem com mulher e mulher com homem. Não foi homem para homem, nem mulher para mulher. Porém, cada um é cada um. Aquele que é, é, vai de encontro à Bíblia, aquele que pratica aquilo que não está na Bíblia, está distorcendo aquilo nada mais, nada menos. É a minha teologia, é o meu entendimento. Quando eu apoio é, é, uma, uma mulher se casando com uma mulher, um homem se casando com um homem, é, um homem indo no banheiro de, de uma de uma banheiro feminino e sabe que tem uma criancinha ali sabe, isso está indo de encontro a Bíblia a Bíblia não relata que eu tenho que me casar com o um homem a Bíblia não relata que eu, tenho sendo mulher eu tenho que casar com o mesmo gênero que eu, não, é homem com homem e é mulher com mulher, é Bíblia, eu tenho que ir pela Bíblia, fora isso é antibíblico, eu estou indo de encontro à Bíblia Deus ele cria o homem para a mulher e a mulher para o homem concordo é, Fred, só outra coisa. Você fala muito em ouvir a palavra de Deus, ouvir Deus falando. Quais são as formas que Deus se comunica com a gente? Boa também. Vamos responder essa aí também. Assim, eu particularmente estou falando de mim, né? Deus, ele sempre a gente sente quando Deus está falando com a gente. Por quê, Terra? A gente sente. Como é que a gente sente? A Bíblia diz que o único homem que conversou com Deus face a face foi Moisés. Ele foi o único homem. E depois que ele errou, ele não, poder, ele, não, ele não conseguiu entrar na terra prometida, que era justamente a terra que Deus tinha prometido para o povo de Israel. A Bíblia diz que quando é, Moisés ele erra, Deus olha e Moisés olha para Deus e diz: ó oh, Deus, o povo está com sede, o povo está questionando, está reclamando. Aí Deus olha para Moisés e diz: ó oh, Moisés, tem aquela pedra ali, conversa com aquela pedra que ela vai rojar, ela vai jorrar água. Aí Moisés vai lá e pa, bate na rocha ali, a, a rocha começa a jorrar água ali. Ou seja, uma desobediência de Deus. Então fez com que Moisés perdesse o vínculo com Deus, fez com que Moisés perdesse a intimidade com Deus. Ou seja, quando a tem uma certa intimidade com Deus, a Bíblia diz que Deus, é Moisés, quando perde a presença de Deus, e é bem verdade que quando a gente perde a presença, tem gente que diz assim: mas eu tenho Deus no meu coração, mas vivo praticando coisas erradas. Eu tenho Deus no meu coração, mas eu vivo falando mal do meu irmão. Eu tenho Deus no meu coração, mas eu não estou matando a fome do meu irmão. Ah, eu, eu tenho Deus no meu coração, mas vivo em ato de adultério. Eu tenho Deus no meu coração, mas eu vivo em prostituição. Ah, eu tenho Deus no meu coração, mas eu vivo em pecado. Deus. Deus não habita em templo sujo, é a Bíblia. A gente é templo e morada do Espírito Santo. Então, se a gente é templo e morada do Espírito Santo, a gente não pode se corromper. A gente não pode trazer o maná do rei que é sujo. A gente não pode estar tá defamando ninguém. A gente não pode estar tá na esquina falando mal dos outros. Deus se agrada sim, de quem vai para a esquina para falar na cara. De quem, fa... de quem vai na esquina para falar na cara. Deus se agrada dessas pessoas. Mas quem sai da igreja e vive falando mal dos outros, quem vive detonando os outros por trás, quem vive praticando iniquidade deus não se agrada. Por quê? Porque a gente é templo e morada do Espírito Santo. Quando uma pessoa que se diz ter Deus no coração, começa a praticar coisas que não é de agrado aos olhos de Deus, simplesmente o Espírito Santo de Deus se afasta. Então, Terra, como é que eu sinto Deus na minha vida? É no meus atos. é quando eu tô, é quando eu começo a ajudar meu próximo, eu sinto o alívio de Deus dentro da minha vida. Eu sinto o agrado de Deus na minha vida. Mas Terra, como é que tu grava os teus vídeos? Como é que tu conta tantas palavras bonita como é que tu consegue falar essas palavras, e tu acabasse de dizer no começo aí, que as palavras é inspirada por Deus, sim, às vezes eu tô sem palavra nenhuma, às vezes eu sou sem conteúdo nenhum na mente para gravar, então eu vou ali no meu quarto, eu dobro meu joelho e começo a dizer, Deus, me dá uma palavra aí, para que eu possa ali gravar um vídeo e pessoas ouvir essa palavra, pessoas do outro lado do mundo que estão aí e vão me assistir, seja impactada por essa palavra, e ali de repente Deus, ele Abre a Bíblia, eu sinto aquele desejo. O desejo já é Deus falando com a gente, já Quando a gente sente um desejo de que a gente está no propósito, o propósito é, eu quero uma palavra, um exemplo, eu abro um parente aqui. Eu quero uma palavra a Deus. Deus está vendo o meu bom senso, o meu bom humor para com as pessoas. Sabe que aquilo vai beneficiar as pessoas. Deus me dá uma palavra. Aí Deus vai lá na Bíblia. Porque a palavra aberta, a Bíblia aberta é Deus falando para com o seu povo. A bíblia, Deus não vai falar com o seu povo com a Bíblia fechada. Mas abre a Bíblia. Quer ver Deus falar? Abre aqui? Isso aqui tudo é Deus falando. Então eu começo a abrir abrir e eu começo a meditar, e Deus vai folheando mais, e eu começo a folhear, e de repente cai um versículo aqui, lá em Jó, capítulo 37, que, que fala sobre a vida de Jó, que diz: e Jó, e Jó disse assim: Trema eu perante uma grande multidão, eu abri nessa palavra, essa foi a palavra que Deus me deu. Jó 31, 37. Trema eu perante uma grande multidão. Que o desprezo... Estou falando tanto de desprezo aqui nessa noite. Que o desprezo da família me apavore. Eu me cale e não saia da porta. já estava querendo dizer. já estava querendo dizer ainda que as pessoas me humilhem. Ainda que o desprezo da família me apavore. Ainda que os meus amigos vão embora. Porque, Jário, tem amigo que só se aproxima da gente. Com interesse naquilo que a gente tem para oferecer. Se tu tiver um carro para dar carona, ele tá contigo se tu tiver um pix no teu telefone pra fazer pagar um hambúrguer para ele, ele tá contigo ele bate no teu disse, eu tô contigo, eu sou teu melhor amigo, se tu tiver um cuscui lá recheado na tua casa pra fazer e chamar ele, ele tá lá, ele come teu cuscui, ele bebe teu café, ele come a tua carne, só que lá na frente ele sai falando, sabe por quê? Porque ele é um amigo interesseiro naquilo que ele naquilo que você tem para oferecer, mas Deus não, Deus nunca vai estar tá interessado naquilo que a gente tem para oferecer por que terra? Porque se tudo que a gente tem já foi ele que deu, por que Deus vai vai estar interessado naquilo que já é dele, mas Deus tem interesse naquilo que a gente é. Deus se interessa em você Jairo. Não é pelo carro que tu tem, não é pelo dinheiro que tu tem, não é pelo iPhone avançado que tu tem. É pelo que tu é pela tua simplicidade, pelo teu caráter. Porque tem gente que se veste bem, tem gente que tem carro de luxo, tem gente que tem dinheiro, mas na verdade não tem um coração voltado para Deus, mas na verdade não tem um coração humilde, na verdade não tem um caráter. E eu vejo em você, Jário, me permita eu falar isso. Não é porque eu tô na sua frente, não é porque eu estou ao vivo, mas é porque eu sinto Deus falando dentro do meu coração para falar para você que aleluia, ainda que você não tenha ainda o que você conseguiu, mas você tem um coração voltado para Deus. Você tem uma simplicidade dentro de você. Desigual é uma simplicidade diferente do desigual. Você tem um caráter, e o caráter faz com que a gente seja pessoas diferentes. Tem gente que tem tudo, mas não tem a simplicidade. Tem gente que tem tudo, mas não tem a humildade dentro do coração. Tem gente que tem tudo, mas não tem um caráter de verdade. Então, essas palavras que me inspiram, aí quando eu abro, aí Deus fala comigo em Jó. Aí eu pego aquela palavra, vou lá pra, no sol quente, lá pra, pra. Desço aquela estrada ali pra Arena, no sol quente, 11 horas da noite. Mas isso é bom, eu gosto, eu amo de gravar esses conteúdos. Tem pessoas que quer ver quando eu tô gravando, passa, nunca vi essas pessoas. Terra! Foi ontem, ontem eu fui. Ontem eu fui lá na primavera e quando eu passei na bica ali, eu dei uma lavada nos pés. E o camarada começou a me olhar. Aí disse: Não tô acreditando que é tu, terra. Meu Deus do céu, eu não perco os conteúdos, não perco os teus vídeos. Me dá um abraço aqui, meu irmão. É uma satisfação te ver aqui na rua, meu irmão. Tu é muito humilde, meu irmão. Tu é um cara a Deus. E eu amo teus vídeos. Isso aí é gratificante para gente, Jário. A gente ser humilde, a gente ter a sensibilidade pelas pessoas, a gente ter um caráter de respeito. aonde a gente passa, a gente é bem reconhecido. Aonde Onde a, a gente chega, eu chego no shopping Câmara ali, o povo me abraça O povo grita terra O povo faz questão de estar tá Do meu lado, o povo faz questão de Gritar lá no meio de todo mundo, terra Me chama pra tirar foto, grava vídeo E isso é gratificante para mim Isso é muito gratificante, aí vem tu, o povo Chega, tu é terra seca, é? Eu não eu disse, Tem dois tipos de terra, a terra seca E a terra molhada, eu sou a terra molhada Porque eu dou fruto, meu irmão, e aonde eu chego O povo me anima, manda recebido para mim, terra, tô mandando uma beca Beca pra tua e eu se manda a beca pro terra, mesmo que eu quero ficar daquele estilo. Aí, às vezes, terra, tô mandando um lanche. Já, já almoçasse, ah, almochei não. China Derley, Deus abençoe. Sempre representando terra, tô mandando uma parmeira e se manda que o terra tá com fome. Então, isso é gratificante. Terra, então, é, olha, eu quero te abençoar. Teve um dia que eu tava numa situação já de tão grande. Mesmo assim, se assim, uma situação tão grande. se assim, Jesus, o tanque da gasolina no vermelho. Eu disse, Meu Deus do céu, e agora, Jesus? eu disse, sem saída, sem trocado no bolso. eu disse, O movimento da barbearia fraco. E eu disse, Eita, Jesus, entrei na prova de novo. Será que eu vou perder tudinho de novo? Aí eu disse, Aí quando menos espera um, um fake lá, falou comigo, porque sempre tem um fake, sabe? Quando não é fake para abençoar, é fake para dar em cima de mim. Porque assim, tem muita gente que chega para me abençoar, mas também chega muita gente para criticar, para se passar por outras pessoas. Eu digo para você, em nome de Jesus, faça isso não. Jesus vai te pegar onde você estiver. Cuidado para Jesus não pegar você na esquina, viu? Aí tá tudo certo, né? Aí quando menos espera esse fake falou: "até roia". Eu quero te abençoar. Eu disse, mas rapaz, conta fake de novo, Jesus. Isso aí é, é pra querer tirar da minha cara. Eu disse: ó, ver só. Aí perguntou: Tu tem pix, terra? Eu disse: Rapaz, se eu não tiver pix, hoje em dia eu tô desatualizado. Eu disse: Tem, porque eu tô querendo te abençoar, te dar um valor. Tu aceita? Aí ele disse, não é muito não, mas tu aceita Meu, rapaz, quer tirar onda Meu irmão, isso foi na sexta Aí eu disse, aceito Aí eu tava precisando comprar umas coisas, rebocar lá A minha, a minha sala, que não era rebocada, né eu nunca tive vergonha de gravar Conteúdo dentro da minha casa, não, porque o povo gosta de, si, de simplicidade O povo gosta quando você é humilde Eu gravo mesmo, eu gravo comendo cuscuz com, com ovo eu, eu gravo mesmo quando eu como pouco manteiga, eu gravo, e o povo Rapaz, tu é demais, Terra Terra, tu come muito, aí eu monto um hambúrguer Deste tamanho lá em casa, só o povo de Rapaz, tem o um que dentro desse pão aí? O povo pensa que tem salame, tem queijo, tem não, só tem pão, desta tamanho assim, o povo gosta. O povo. Aí, beleza, aí, tudo certo, né? Quando eu menos mês de daqui pra segunda eu deposito o valor para tua aí, isso tá bom. Eu tava com os planejamentos também de comprar um saco de cimento, comprar uma areia para rebocar minha casa. E eu disse: Mas Jesus, o Senhor vai providenciar. Amém, amém. Aí quando foi na segunda. Mandei o pix pro camarada, né? Não sei se é uma mulher, se é um. Até hoje. Na segunda-feira. Aquele negócio. Entra na tua conta. Aí eu disse: Eu sei que tá zero, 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 zero lá. Que negócio. Entra na tua conta. E na tua conta. O Espírito Santo falou comigo. Você, assim, Rapaz, entra, rapaz. Eu disse: Jesus, eu vou entrar, mas eu sei que vai estar tá zerado lá. Aí quando eu entrei, que eu olhei. Eita, Jesus. zero, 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 zero Tudo zero. Aí Jesus bradando no meu coração que ele deseja assim: Ó, atualiza. Aí eu puxei. Pá. Aí, quando eu puxei, aí zero, atualiza de novo, acho que foi a internet. Eu, pá, quando eu atualizei, o, o, tinha lá o número 1. Um, Ponto zero zero zero. Mil conto, meu irmão. Eita Jesus. Eu disse, rapaz, eu vou fazer o um seguinte. Eu, eu dizendo no Jário: eu vou tirar logo esse dinheiro da minha conta, porque pra eu não perder a benção, eu vou ali logo mandar pro menino ali do depósito, pra Edson Eu vou dizer, Wilson, tira logo aqui, eu vou fazer um pix pra tu, porque pode ser que eu perca a minha benção, deixa pra tirar no outro dia e eu perca a minha bênção. Tira logo tudo, negão. Né? Aí já fui no armazém, comprei saco de cimento, comprei areia, né? Falei com a varoa lá, disse, varoa, já tô, já tô, a dor no grau aqui, o casamento tá perto, né? Vou dar o um grau aqui. Aí rebou. Coloquei lá, deixei tudo bonitinho e Deus ele tem me abençoado. Por quê? Porque as pessoas veem a minha humildade, Jário, as pessoas veem a minha simplicidade, as pessoas veem que eu não gravo vídeo para fama, as pessoas veem que eu não gravo vídeo para querer ganhar curtida, mérito do povo, auge, para estar tá lá em cima no auge, para estar tá estourado. Não, eu não preciso disso. Eu gravo vídeo na intenção de, é, de alimentar as pessoas com essas palavras, né? Tem pessoas que, tipo, a terra, meu Deus do céu, como tu sabia que eu tava passando por isso, rapaz? Teu vídeo chegou na hora certa, terra. Deus abençoe, Deus louva a Deus pela tua vida e isso faz com que eu fique alegre na presença de Deus. Vai casar? Tá pro próximo casar? Tem apoio. Tem que ah. casar, Marão. Tá assistindo ela. Tá assistindo? Tá assistindo. O casamento sai esse ano ainda ou ano que vem? O planejamento é pra próximo ano. É forte, mas não pode desistir, né, varão? É. Não pode. tô terminando minha casinha lá. né? Comecei do zero. Morava em um quartinho só. Quando eu construí, só foi um quartinho. Porque o material só deu para um quartinho. Tem gente que vê a gente. Rapaz, tu só vive no shopping, rapaz. É, tu só vive comendo. Mas você não sabe, abençoado, que foi que eu passei lá atrás. Você não sabe quantas noites escuras eu passei dormindo, sem ter o que comer. Você não sabe quantas visitas eu não tive de pessoas que diziam ser meu amigo. Você não sabe quantas noites eu dormi chorando Você não sabe quantas noites as minhas, A minha estripa deu nó Porque eu estava com fome Você não sabe quantas noites eu recebi crítica Dizendo que eu iria morrer Que eu não iria conseguir, que eu não iria chegar E hoje, eu estou aqui Para a glória de Deus E testemunhar que da mesma forma que Deus Ele fez na minha vida Ele vai fazer na sua vida também Amém O Amém. Ô, ô, Ter, quem quiser te encontrar Como é que faz? A gente tá chegando ao final do nosso episódio. Então, Jair, é. Tem o meu Instagram aí, né? Que é arroba Fredson do tudo junto. Você não vai errar esse nome. Tá bom? É, é mais fácil as pessoas me chamar de terra do que Fredson. As pessoas me conhecem. Se você chegar na minha comunidade lá e dizer. Onde é que mora Fredson? O povo não sabe. Mas se você chegar lá, onde é que mora terra aqui? Terra, Terra, Terra? Aí o povo já sabe. É ali, rapaz, perto da barbearia. A casa dele é dessa ali, o povo já sabe. Então. Querendo me encontrar, querendo fechar a agenda comigo para pregar na sua igreja, você que é evangélico, você que é cristão, você que quer receber uma visita na sua casa, você que quer receber uma oração, tá bom? vai lá no meu direct, lá, Vá lá no meu Instagram, coloca lá FredsonDuterra, tudo junto. Pode falar, eu não demoro para responder. O que precisar é só falar comigo, que estiver no meu alcance, a gente vai se ajudar em nome de Jesus. Tu faz também pregações em igrejas, né? Isso é. Inclusive, amanhã eu estarei no culto missionário, que esse culto missionário só acontece uma vez por mês, né? Então, Deus abençoe a todos os meus seguidores que estão me esperando lá amanhã. Nunca fui lá, a primeira vez, né? Onde se reúne vários ministérios, várias igrejas. Onde é essa igreja? É na Jardim Primavera, Camaragibe. Hum. Jardim Primavera. E na mesma noite de amanhã estarei também presença confirmada do terra, na vigília, um vigilão profético em Carpi, vai ser forte em terra, vai ser forte lá, então eu conto com a sua presença, a presença minha confirmada, mas acima de todas as coisas, a presença de Deus confirmada lá, e Deus tem uma palavra para o seu coração, então saio da primavera, e já tô subindo direto para Carpina, para a lá, para ter a minha participação. É isso aí. Fredson, muito obrigado, a gente sempre grava em torno de uma hora, a gente está chegando aí, desse... passou rápido, né? Meu? Falei muito, né? Não, quando a conversa é boa, passa rápido. Isso é. É, Jário. Sempre é assim. Mas espero trazer você aqui outras vezes. Amém, Jário, eu agradeço desde já a oportunidade, né? E é Deus que faz, né? Então, tudo que provém de Deus é coisa boa. Então, Deus também continue abençoando você, a sua humildade, a sua simplicidade, recebendo as pessoas, dando oportunidade às pessoas. E sendo assim. Deus ainda fará coisas sobrenatural na sua vida. Amém. Até aquilo que você ainda não planejou, aquilo que você ainda não, não tem em mente ainda, Deus já sabe o que vai acontecer. Deus ele já sabe. Será que Deus, ele no dia de hoje, não deu livramento a você? Será que, se a gente for parar para recapitular agora, fazer uma análise? Será que de quando você acordou, de quando você firmou os pés no chão? a força, o oxigênio que Deus colocou na tua narina. Porque, Jairo, pessoas foram dormir de ontem para hoje e não acordaram mais. Esse é o maior privilégio que tu está tendo na noite desse dia. Essa é a maior oportunidade que Deus... Mas, Fredson, é, é, isso é uma pergunta de você para mim agora. Mas, ó, Terra, é, como é que eu posso saber que Deus dele me ama? Só de você acordar, Jairo, e colocar os pés no chão. Isso já é uma oportunidade. Isso já é uma prova de amor para com a tua vida. Será que Deus no dia de hoje já te deu livramento? Vários livramentos Jesus já te deu. Será que Jesus não deu a oportunidade de você se alimentar hoje? Já deu a oportunidade de você se alimentar. Quantas pessoas estão agora no HR? Quantas pessoas estão na OTI? Quantas pessoas estão debaixo de uma parafita, de um escassez, de um alpem, na calçada, debaixo de um avião adulto? Várias pessoas. E você tem o privilégio de estar no ar-condicionado, gravando ao vivo, dando a oportunidade às pessoas. Porque só Deus implanta esse desejo no seu coração. Então, a minha participação encerra aqui. Deus abençoe a sua vida. Espero que todos os seus seguidores, todas as pessoas, meus seguidores, todos que estão ao vivo, todos que entraram, saíram, todos que estão entrando, tenham gostado, tenham sido beneficiados. E você, que está passando por um momento difícil, que está passando por provações, que está passando pela crise da depressão, a crise de ansiedade, eu quero te dizer que na noite desse dia, Deus ele vai visitar essa crise de ansiedade. Deus ele vai visitar essa depressão sua e você não vai morrer em cima de uma cama. Talvez alguém do seu amigo da sua amiga te abandonou no meio da trajetória. Talvez alguém que você menos esperava deixou você de lado e você agora está nessa situação sozinha. Mas eu sinto o Espírito Santo do Senhor bradando no meu coração e mandando dizer para você: fica tranquilo minha filha e fica tranquilo meu filho, porque Deus está chegando com algo novo, e você vai se levantar, vai se erguer, porque Deus ele vai fazer algo sobre você não vai morrer não vai ter cortejo, não vai ter funeral, aleluia a não vai, aleluia, liberar o teu caixão, não vai ter morte porque Deus está chegando com socorro para a tua vida, receba uma presença especial do céu para a sua vida, Deus abençoe amém então é isso, galera. Chegamos ao fim do nosso podcast. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, tem um botão aqui embaixo, inscreva-se, isso é muito importante pra gente. Compartilha nosso conteúdo, vai lá no Instagram, segue a gente também no Instagram arroba @pense diferente podcast. E não se esquece também de seguir o canal de cortes. Inclusive, esse episódio aqui, ele será cortado em pequenos pequenos trechinhos desse dessa conversa e será postado lá no cortes oficial Pense Diferente. Beleza? Então é isso, valeu, até o próximo episódio.